for best octopus goes to... Dolphin. Ah! E aí, pessoal, tudo bem? Eu sou o Spags e o vídeo de hoje, galera, vai ser aqui mais uma parte de Octogeddon. E aqui nesse início, né, vocês separaram uma coisa, ele tava assistindo tipo uma entrega de um... Eu não sei se era tipo entrega do Oscar ou de algum prêmio e tinham três polvos e um golfinho. O vencedor foi um golfinho, ou seja, zoaram o povo, os povos... É, zoaram o povo em geral aqui, no caso, zoaram o Octogeddon, porque todo o país... Tá fazendo alguma zoação aí pra provocar o Octogeddon, mas tá sempre disso nos países, galera. Então, vamos aqui jogar mais um episódio, mais uma parte aqui. Dessa vez estamos em Paris. Deixa seu gostei se curtir esse vídeo aqui. Muito obrigado a todo mundo aí que tá apoiando essa série. Também muito obrigado a quem me desejou melhoras. Eu estou muito melhor já, galera. Já aqui tô quase 100% já. Devo estar uns 85%, 90%, né? Eu tava gripado, deu um pouco de febre, mas eu tô bem melhor. E vou fazer o mesmo esquema aqui, galera. Eu vou... mostrar um mapa de cada parte, né, da água e da terra e enfim, e o boss lá pra não ficar um vídeo muito grande. Ou então mostra os melhores momentos, beleza? Eu já vou comprar aqui uma coisa nova. Eu acho que eu vou comprar esse peixe aqui porque me falaram nos comentários que ia começar a vir uns bichos invisíveis que eu teria que refletir com ele pra conseguir acertar. Então eu acho que eu vou tirar esse casco aqui de tartaruga. Se o peixe não for bom, não me ajudar, eu volto com o casco, beleza? E eu tenho uma enguia elétrica aqui que eu posso comprar. Eu vou comprar esse coral também aqui, porque ele bloqueia 3 hits, galera. Um capacete bloqueia 3 hits, então ele ajuda pra caramba. Vamos lá, eu tenho 2 vidas só, né? Eu tô com bastante coração, então isso deve me ajudar. Eu perdi um ali ainda. Então, beleza, vamos ver aqui. Olha como é que ele funciona aqui. Aqui os... Olha, já tá aparecendo um monte invisível. Caramba! Realmente, olha só, as abelhas não atacam eles, ó. Tá vendo? Não ataca, eu tenho que refletir. Ai, meu Deus. Refletir não, né? Tem que fazer ele aparecer pra eles atacar. Nossa, muito obrigado, galera, que comentou isso aí, senão eu ia jogar um mapa... Ah! Eu ia jogar um mapa inteiro sem fazer isso e me prejudicar pra caramba, me ferrar muito aqui. Valeu mesmo, galera, muito obrigado. Tá, vamos lá, musiquinha da hora, ó. Eita, cuidado ali, que agora esses bichão... Opa! Ah tá, achei que minha luz tinha congelado ele, não. Cara, essa abelha rainha, ela é muito boa. Teve algumas pessoas que perguntou, tiveram algumas pessoas que perguntaram, ai, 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 como é que eu consegui ela? É porque quando você morre, né, você perde todas as vidas, e você inicia, você tem uma telinha aqui pra comprar alguns itens com as conchas que você vai pegando, né, essas conchas que você pega no mapa, nos mapas, no caso, né. E essas conchas, elas servem pra você comprar... armas novas, né, monstros novos pra te ajudar. E eu comprei lá ela, comprei esse capacete acho que lá também. E daí eles aparecem depois na hora da partida pra vocês comprarem. Então é assim que funciona. Eu não sei se libera, né, normal também, eu só comprando lá mesmo, mas eu comprei lá. Aqui, essas conchas aqui que você ganha agora, eu tenho quantas? Só vou postar aqui agora. Quase 300, tá vendo? 308, tá vendo? Vamos dar um tone. Primeiro mapa foi tranquilo. Vamos pro próximo. Eu vou comprar. O pessoal recomendou muito pra eu comprar o Baiacu, galera. Deixar ele aqui. Então, vou comprar aí. Vocês pediram, vou comprar. Eu acho que não é necessário um outro bicho de luz, não. Peixe lanterna, né? Que a galera falou aí. Acho que não é necessário, não. Do jeito que tá aqui, tá ótimo. Porque eu tô com as abelhas rainhas, que elas têm tiro teleguiado. Então, já é o mais que o suficiente, galera. E são 3. Então, por mais que o dano não seja muito alto, são 3 atacando. Eita, que bicho é esse? Meu Deus, peraí. Esse tubarãozão eu não conheço não, hein. Tá, ok. É a primeira vez que ele aparece, mas não é tão forte assim não. Pelo menos quanto congelado o bicho não é muito forte não, galera. Ai, meu Deus. Se der umas tossidas aqui, galera, é porque, né, ainda tô na fase de recuperação, como eu já disse. Tá, beleza. Ai, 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 ai. Nossa, quase que eu ativei sem querer aqui o Baiacu no susto, achando que ele era o inimigo, gente. Calma aí, Spags. Vamos ter calma aí. Cara, essa musiquinha nesse mapa é muito legal, gente. Eu gostei pra caramba. Só no... A guitarra não. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. A bateria. Acho que é um teclado, né? Agora é a guitarra também. Da hora demais. Beleza? Tá tranquilo. Esse peixe lanterna, ele é muito bom, cara. Sério, ainda bem que vocês comentaram aí.
e me ajudaram bastante. Muito obrigado, galera. Vocês são demais. Eu não ia comprar ele ainda, eu ia ter que me prejudicar pra caramba. Eu ia ter que talvez morrer naquele mapinha lá, o primeiro que apareceu esses visíveis aí, né? Pra comprar ele. Ainda bem que comprei antes. Beleza, tá tranquilo ter. Ai, meu Deus, vamos lá. Nossa, o tanque tá vindo agora. Meu Deus, meu Deus. Meu Deus. Oh my gosh. Oh my gosh. Ai. Beleza, foi, de boa. Tá vendo a quantidade de grande inimigo. O que eu devo fazer, pessoal, no próximo mapinha, o terceiro mapa, eu já mostrar direto no boss pra vocês, beleza? Não mostrar antes do boss ainda. Mostrar direto no boss. E daí fica um vídeo meio menor, porque um vídeo de mais de 20 minutos aqui da minha internet, na minha casa, no caso, com a minha internet, eu demoro mais de 6 horas pra enviar um vídeo de mais de 20 minutos, então você já sabe, né? Por isso que eu tento no máximo um vídeo de 20 minutos, eu tento entre 12 a 15 minutos, quando passa disso no máximo 20, enfim, galera. Tá tranquilo do jeito que tá, tô tranquilo, não tomei nenhum dano ainda e vamos continuar desse jeito, beleza? Esse mapa aqui tem quase certeza que tem boss, né? Todo terceiro mapa tem um boss. Então, é, no boss eu volto se tiver um boss aqui mesmo. Bom, chegou no boss rapidinho, que isso? O boss é minha cópia. Ai, meu Deus, o que é isso? É um Mecha Octogeddon. Tá, pera aí, acerta eles, abelhas. Parece que quando eu encosto nele, olha lá, ele vai pra trás. O que ele vai fazer? Aparece... Ih, aí me complicou, porque eu não tenho o casco de... Ai, meu Deus. Ai. Eu não tenho aquele casco, galera, de tartaruga me proteger. Não, meu Deus do céu. Complicou. Esquiva, boa. Beleza, então parece que quando eu vou acertando ele, ele vai se afastando. Ai, gente, que tenso. Ele tá com dois canhões aí agora, tá vendo lá? Ai, tem bicho invisível agora. Ah, beleza. Não, foi mais fácil agora. Agora ele só tá soltando as piranhinhas ali, invisíveis, que eu revelo na hora. E as abelhas rainhas aqui vão dando conta do recado. Cara, elas são muito boas. Ai, meu Deus, pera aí. Não dá bobeira, não. Cara, ele é bem fraquinho, hein? Ele é bem fraquinho, hein? Caramba, olha isso. Bem fraquinho mesmo. Caramba, congela ele, não. Sai de perto de mim. Não. Vai, abelhas. Caramba, ele virou... É o Mecha Octogeddon ainda, não tem um nome diferente, mas ele tá cheio de lâmina de serra elétrica no lugar dos tentáculos, cara. Eu queria também, cara, parece ser tão da hora. Eu ganhei já, cara, muito tranquilo. Esse aí foi o boss mais tranquilo até agora. Acho que o mais difícil pra mim foi o do peixe lá que tampava as bombinhas que só o caça tartaruga defende, né? Pra mim foi o mais chato até agora. Tranquilo. Agora vamos pra parte da terra, galera. Eu vou manter o jeito que tá, porque tá muito bom assim. Não tomei nenhum dano até agora. Então vamos lá. Eu vou jogar aqui o primeiro mapinha, desse aqui na terra. E volto quando eu chegar no boss do terceiro mapa, beleza? Vamos ver aqui Paris, ó. Tem uma propaganda do baguete ali, né? Um pão. Aí passa rápido. Ah, não! Ainda bem que não tem inimigo. Tem sim! Eu usei baiacu? Acho que eu usei sem querer, porque eu... Nossa, agora o invisível tá sendo esses grandões aí, gente. Acho que sem querer eu usei baiacu... Porque eu fiquei apertando pro lado e pro outro aqui pra soltar lá do eletricidade. Cara, até na terra aqui a gente vai ter que usar então isso aqui pra revelar os inimigos. Tá, beleza. Bom que não são inimigos tão fortes, né, gente? A gente consegue dar conta deles. Ai, meu Deus! Estou aqui. Caramba, galera. Vai ser mais difícil do que eu pensei. Mas eu ainda tô achando que o Japão lá foi mais complicado do que aqui, galera. Sério, o Japão foi pra mim mais tenso. Beleza, vamos avançar aqui. Tô cheio da grana. Não tão cheio assim da grana, porque né, as coisas agora custam muito caras, né? Vocês viram lá o preço, né? 10 mil, não sei o quê. 10 mil, acho que é mais um tentáculo. Mas só aqui, ó. Boa. Revela aqui. Já... Trau! Dá uma agarrada nele. Vamos lá, gente. Vamos avançando aqui. Avançando e revelando. Ai. Pera aí. Cuidado. Meu Deus. Melhor estratégia é essa aqui mesmo, galera. Duas, três abelha rainha. Ou mais, se você puder conseguir ter mais. Olha aí, é muito roubada lá. É muito forte, galera. Que isso, absurdamente forte. Tá, vamos destruir aqui esse prédio. Tá vindo mais alguns tubarões, né? Os aviões tubarões. Ai, pega aqui. Vai, isso é boa. Ai, meu Deus do céu, pera aí. Revela aqui, já vou pra cima, não tenho medo não, vou pra cima mesmo, revela tudo, já destrói tudo já, ó. Vai lá, boa. Ih, tá vindo aqui, ó, a onda nuclear que eu falei daquela vez, que eu não mostrei no outro vídeo, né? Senão ia ficar muito grande. É isso aí, ó, vem alguns balões nucleares que são fraquinhos até.
Tipo, não causa perigo nenhum, não. É bem tranquilo. Já acabou já, inclusive, ó. Beleza? Esse avião preto já é mais perigoso, né? Já tem que tomar cuidado com ele. Ó, vou ir avançando aqui, galera. Vai, atira ali, ó. Atira nele, ó. Boa. Ok, ok, já revela aqui. Beleza. Meu Deus. Bom, cuidado. Ai, corre, corre, corre. Ai. Tá tenso agora. Veio muito. Vai, dá agarrada ali. Boa. Agarra aqui. Beleza. Boa. Foi, tranquilo. Mas cuidado que esse aqui, ele tampa um míssil que ele cai em cima de mim, ó. Ai, meu Deus. Otaro. Boa. Tá vindo uma onda aqui agora de inimigos. E vamos aqui avançar por esses inimigos. Ah, já tá aqui no finalzinho já, galera. Vai ser muito difícil, não. Ó, pega aqui assim, ó. Nossa, não, tem que tomar cuidado. Ó, como é que revela um monte. Meu Deus. Muito tranquilo, gente. Que isso, sério. Muito tranquilo mesmo. E eu já vou avançar aqui pro terceiro mapa, então. Já deixa seu gostei se você estiver curtindo. Esse aqui protege 4, ó. 4 hits. Eu tô com isso aqui ainda, galera. Não tomei nenhum hit, então vou continuar com ele. Vamos continuar com ele. Eu posso comprar mais uma vida extra. Vamos continuar do jeito que eu tô, galera. Então, vamos dar aqui um drone. No terceiro mapinha, que é na Torre Eiffel ali, eu volto. Mas deixa seu gostei se estiver curtindo aqui, galera. E, galera, eu vou começar a trazer muito jogo da horinha nesse canal aqui. Eu tô muito animado. Eu sei que o feedback caiu. Eu sei que muita gente abandonou esse canal porque gostava só do Roblox. Mas eu tô muito feliz assim. E quem tá me apoiando aí, ó. Muito obrigado a você por apoiar também o canal do jeito que ele tá agora. Eu tô muito feliz. Pode ter certeza. E se você gosta só de Roblox, tem meu outro canal de Roblox que tá na descrição, beleza? Ou procura aí SpagsBlox. E vamos aqui pro próximo mapa, que no caso vai ser o terceiro mapa, beleza? Belezinha, galera. Voltei aqui. Confesso que o mapa passado foi um pouco complicado. Começou a vir um tanque gigantão, que ele sai vários foguetes. Então é difícil você esquivar dos foguetes e ainda acertar os aviões invisíveis que vem. Perdi aqui bastante vida, meu capacete foi pro saco, vocês podem ver aqui. Eu ainda perdi um coração, mas vamos ver se nesse mapa aqui eu não vou, né, tomar tanto dano assim, né. Eu não posso nem tomar muito dano, eu tenho 5 vidas ali, ó. E olha só o tanto de avião que vem invisível agora. Além do tanquezão, que não é esse aqui, ó. Vocês vão ver se ele aparece nesse mapa aqui. Eu espero que não apareça, porque ele é bem chatinho. Tipo assim, ele vai... Nossa senhora, eu tô gaguejando pra falar. Fala direito, Spags. Eu, hein? Ele tampa vários mísseis de uma vez, né? Ele arremessa, ele joga vários mísseis de uma vez. E... então é difícil de esquivar, porque, tipo, vem um monte desses aviões invisíveis. E ainda vem... olha lá ele ali, ó. Vou pra cima dele já. Vai. Vai dar agarrada nele. Rápido, antes que ele atire. Antes que ele atire, rápido. Atirou, ferrou. Meu Deus, olha tanto de coisa que vem, meu Deus do céu. Vem 3 de uma vez, às vezes eu acho que vem 4, não sei. Mas enfim, o problema é que é esquivar dele e ainda esquivar desses bichos aí que estão vindo. Galera, é muito bicho vindo. O bom é que geralmente mapa que tem boss é mais rápido, né? Ai, complicou. Vai, me salvem aí, abelhas. Vai aqui. Rápido, clarei ele. Não, boa. Mapa com boss geralmente é menor, porque o boss é mais demorado. O boss é um mímico. Ué, a boss... ele não é o boss, não? Ele voltou e meteu o pé, você viu? Parecia um robô ali com a cara do mímico e meteu o pé. Verdade, se eu pensar... os mímicos, eu acho que eles são bem famosos, né? Eles... sei lá, eles são mais assim... se encontra bastante lá em Paris e tudo mais, né? Aqui no Brasil tem até algumas cidades que você vê alguns mímicos de vez em quando, mas eles são mais famosos assim, são encontrados mais facilmente em Paris, essas regiões aí da França. Então, deve ser por isso que é um mímico, mas deve ser o boss, assim, cara, era um robô gigante. Ele meteu o pé dela, tá só espionando ali pra ver quem que seria o oponente dele. E meteu o pé agora. Ai, vários mísseis agora vindo, ferrou. Meu Deus, destrói aqui rápido. Não! Isso, boa, destruir. Nossa senhora, apareceu mais cedo ali. Só acho que foi tudo juntinho. O bom que ele usou, acabou também. Ah! Nossa, ainda tá vindo esse bicho, galera, que tampa esse poderzinho aí, cara. Ai não. Tá, vamos destruir aqui. Me encosta não, por favor. Vai, abelhas, boa. Cara, tá complicado. Ah, beleza, avançamos aqui, mais um. É o boss. Gigantomime, ele mesmo. Mime é de mímica. Olha ele aí, galera, ele foi espionar aquela hora. Eu tenho que acertar a cabeça dele, é isso? Acho que é. Vai! Mordisco ali, é isso. Vai ele ficar parado? Não vou reclamar, é claro que não. Qual que é o ataque dele? Ai! O que ele ia fazer? Olha, ele ia puxar, ele ia fazer tipo uma mini... Ah! Ai, que...
Que da hora, cara. Ele tá fazendo a mímica, me puxando, tá vendo? Puxando. Ai, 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 ai. Olha lá, a parede, tipo. Que viagem, cara. Pera aí, eu não sei que. Ai, o arco e flecha. Ih, ficou nervoso agora. Agora ele tá com raio atrás dele. Meu Deus, pera aí. Ai, tem inimigo invisível? Tem. Nossa senhora, aí complicou. Aí, aí é moral demais. Ele tampa míssil ainda, cara. Tá, é. Ah! Eu destruí isso? Ah, dá pra destruir, beleza. Nossa, mas é difícil. Boa, destruí. Que isso? O bicho tá doidão de ácido. Destrói, cara. Vai, acerta ele. Bom que eu tô com essas abelhas, galera. Então, como elas são teleguiadas, elas acertam muito fácil ele. E essa garra aqui consegue acertar a cara dele. Ai, não, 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 não. Os invisíveis. Ai, ai, ai. Ai, tá doidão, ele tá doidão. Não! Usei sem querer o baiacu no susto aqui no desespero, porque eu fico... Eu tenho mania de quando eu fico petrificado, não, é eletrocutado, apertar pra esquerda e pra direita pra ele se soltar. Porque tem alguns jogos que eu já joguei que são assim, quando você fica eletrocutado ou petrificado, você fica apertando pro lado e pro outro, que ele se solta. Tá, vamos pra... Ah! Desculpa, que tô quieto, eu não sabia, amigo. Ai, peraí, gente, tá difícil, tá complicado. Beleza, vamos lá. Vai, vai, vai. Não buga não, abelha, isso. Vai, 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 acerta a cara dele. Vai, garrinha. Mais um. Ai, meu Deus, e aí, e aí, e aí? Fica longe dele, então. Que? Ele pegou uma baguete gigante? Olha isso, gente. O bicho pegou a baguete gigante. Vem cá, seu otário. Vem cá, então, seu otário. Toma na carinha aí, toma na cara. Vai, garrinha. Não erra, não, garra. Não. De novo a baguete gigante. Ai, meu Deus do céu, ai, meu Deus do céu. Tem que ficar longe da baguete gigante. Que da hora, cara. Que da hora esse boss. Gostei pra caramba. Achei da hora demais, galera. Interessante. Vai, destrói, destrói, destrói. Vai rápido. Boa! Refletiu na hora. Eu vou derrotar ele agora. Derrotei, derrotei. Vai. Boa! Toma, seu otário. Uhul! Muito bom, galera. Muito bom. Vamos aqui destruir agora a Torre Eiffel. Para encerrarmos esse vídeo. Eita. Meu Deus, vamos lá, boa. Beleza, pior que vai ter aquele mapinha, tô aqui viajando sem falar nada, porque eu tô lembrando que vai ter aquele mapa ainda, que a gente vai ter que... Ai, meu Deus. Que, tipo, jogar com algum bichinho igual o Baiacu, ter Estrela Ninja, Enguia Elétrica. Enfim, tô pensando aqui, né, eu tenho mais uma parte pra gravar ainda, então... Vamos jogar aquele próximo lá, a Torre Eiffel é resistente, hein. Boa, passamos, galera, incrível. Gostei de Paris, eu achei mais fácil que o Japão, que foi o passado, sinceramente. E qual que foi o outro bichinho que a gente liberou aqui? Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Úrsula de Urki. Que isso? Que bichinho que é esse aí? Vamos jogar com ele agora pra gente descobrir. É um ouriço do mar? Pode ser, né? E aí? Vou esperar vir um monte de bicho aqui. Ai, droga. Passa um monte de concha ali. Tá, vou esperar vir aqui um monte, ó. Ai, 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 ai. Pra usar. Eu nem vi o que ela faz, galera. Vamos descobrir aqui já já. Pega aqui, beleza. Cara, eu quero que venha uma quantidade muito grande pra usar. Vamos usar aqui, ó. Eita, que da hora! É realmente um ouriço do mar. Caramba, que forte! Caramba, que apelona que ela é! Consegui. Você viu? Ela tampa um monte de espinho, galera. Caramba, é um ouriço do mar, né? Como se fosse um porco espinho, só que do mar. Meu Deus. Ai, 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 ai. Beleza. Beleza, pega aqui, pega aqui. Boa. Da hora, galera, estamos quase fechando, se não me engano. Vai faltar, acho que, mais dois mapas ou um mapa depois desse aqui. Paris, eu não sei a ordem, não, mas... Pelo que eu tinha visto, né, acho que são... Depois desse aqui tem mais um ou mais dois mapas, não sei. Pera aí, ai, ai. Beleza. Ah, já posso usar de novo, já posso usar de novo. Vem, vem, vem. Ah, acabou. Vou usar, tô nem aí. Aí, usei. Boa, boa, boa. Cara, destrói tudo que pega. Ai, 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 ai. Me salva, não. Ah. Boa, caramba. Peguei bastante concha nesse mapa aqui ainda, hein. Mas não quero morrer pra ter que comprar ainda não, porque senão vou ter que voltar do zero. Ah. Beleza, pega aqui. Mais um. Boa. Ai, já era. Não, rápido, sai, urso. É urso o nome dela? Não sei agora, é Urkin. Tá bom, acho que parece que acabou agora.
Não acabou ainda não. Sai! Sai, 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 míssil! Ok, gente, foi. Olha isso. Ah, ah, ah! Caramba, tá muito difícil esse mapa, gente. Caraca, tá bem difícil. Tá vindo muito, muita fileira do negócio de raio ali. Tá, né? Tentar me sobreviver, não. Tentar sobreviver aqui. Acho que tá acabando agora. Acho que sempre que passa essa fileirinha assim é o final, viu? Olha, liberei tipo um mamute. Elefante, DNA de elefante. Ele puxa as coisas. Ele puxa? Ele empurra as coisas de volta, né? Então ele empurra. Isso aí. Porque puxa em inglês é empurrar, né? Não é de puxar igual o nosso português aqui, não. Beleza, pessoal. Então terminamos aqui. Aí, liberei ali, ó, a Urkin. Eu vou comprar mais um tentáculo aqui, tô com bastante dinheiro. Vou comprar um aqui só pra deixar ele mesmo. Deixa ele mais aqui embaixo, né? Beleza. Acho que eu vou comprar esse aqui só pra experimentar. Mas esse aqui a gente vai ver no próximo vídeo, beleza? Vou deixar ele aqui. No próximo vídeo a gente vê qual que vai ser, galera. Nem sei agora, porque tem que... Se eu der um dono aqui, aí vai ter a cutscene. Mas deixa isso pro próximo vídeo, beleza? Então, beijo se eu gostei. Um beijo, um queijo, um abraço e até mais. Fui!